isso aí, viu? Olha isso aí. Vem ela aí, ó. Vem a chuva aí, hein? Vamos rodar mais ou menos 4 horas nessa pegada aí, ó. Ei, rapaz. Mas dá pra mostrar pra vocês um lugar muito bonito que eu vou passar. Acho que vou passar a noite lá. Mas é muito bonito, só que... é muito sofrido pra passar lá. É muita curva, né? Uma tal de Rota 16 no Wyoming. Rapaz, eu passei lá uma vez. Rapaz, até chegar na 90 ali em Buffalo, no Wyoming, é mais ou menos aí 4 horas de 20, 10, 15, subindo uma serra que tem aí pra frente aí. Vou te falar, viu? É capaz de eu passar a noite lá. Se eu passar, né, que talvez eu vou cortar a volta, eu vou subir pro Montana, tô pensando. Vamos ver. Acabei de ligar lá agora, ele falou que até as 9 hoje carrega, até as 9 da noite. Eu vou chegar lá às 7 horas. Vou chegar lá a tempo. Olha aí, ó. As galinhas aí, ó. Cuidado! Galinha na rua! Galinha Angola cruzando a pista, falando na minha placa. Você pode ver que não tem cerca, tá vendo? Não tem cerca. O gado fica tudo sorto. Tem muitas placas dentro pra tomar cuidado. O gado dos homens aí fica sorto na pista. Atropelar uma Angola, galinha Angola aqui pra nós, rapaz, um carro dela aqui. A panela tá aqui dentro, o sal tá aqui dentro. O rio tem na beira aí, ó. Nós destrincha ela e já faz um cozinhado aí. Você tá doido, hein? Aô, BR-319! São Paulo ligando ao Porto Velho, Rio Madeira. Você vai despencar lá no Rio Madeira aqui, ó. Lá na balsa do Rio Madeira, essa BR aqui. O vidro não para limpo, rapaz, mas que lugar bonito, viu? À esquerda tem uma lagoa ali, rapaz, um lago grande. Mas é mosquito demais no vidro do caminhão. Não dá conta não. Não dá conta de limpar não. Muita beleza, viu? É muita beleza nesse local aqui, rapaz. Tá maluco. Vai rasgar no meio mesmo. Vai rasgando no meio aí, ó. Vai pra lá, vem pra cá e vai pra lá e volta aqui. Vambora! Vamos que vamos! Essa brincadeira, a gente ainda tem 1 hora e 45 minutos ainda pra chegar no pick-up. Esse cara carregou, eu escutei que tava balangando o caminhão. Agora foi que eu tenho que sair. Lá pra rua, lá pro meio da mata, lá que não marra esse negócio. Ai, vamos lá ver. Não vi ainda não. Nem sei o que é. Ai, ai. Uma, duas, três. Quatro, cinco, seis. Aô, Montana, viu? Bonito, hein?
descer a 94, rota 94, direto aqui, vai varar lá em Chicago. Aqui em Chicago mais ou menos aí 18 horas, mil e poucas milhas, 1.100 milhas mais ou menos, 1.200 milhas, daqui é Chicago. Aí ó, 94 para direita, para baixo tá 90, lá embaixo elas viram 90, a 94 vira 90, depois tá 80, 70 e vai descendo aí pro lado do Texas aí, viu? Aí vem a, acho que a 40, 44 também, 20, aí chega na 10, lá em San Antonio. É, mas daqui lá é chão, hein? Ei, é você mesmo que eu tô falando aí. É contigo mesmo, você não tá inscrito no meu canal. É? Olha aí pra você ver. Deixa eu dar uma olhada aqui. Não, você não tá inscrito no meu canal não, doido. Escreve aí pra nós aí, ué. Aperta no sininho aí do lado aí, ó. Beleza? Vou pegar um café. Ah, agora sim. Colocar essa lona, né, Gilmar? Deixa. Montana, véi. Rapaz, tem um graneleiro ali, ó. Isso é bonito, hein, menino? Até melhor colocar a lona se ele tiver ali. Eu vou mostrar pra vocês. Cara, que caminhão bonito. Peterbilt no graneleiro. Olha o petróleo aí, ó. Isso é grande também. Aqui lá, ó, dá pra ver a ponta dele lá, dá pra ver a gabina dele lá, ó. Vou dar um zoom aqui pra vocês, tá vendo ele lá? Rapaz, ele tá bem sentado no chão ali. Aqui é um Fly J, um cassino. É grande o toque shop aqui, bem grande. Daqui a pouco vamos agarrar naquela lona ali, ó. Sai doido. Tamo aí, né, nessa luta com essa lona zerada. Segunda vez que eu tô usando ela, na verdade a primeira vez que eu tô abrindo ela toda, da outra vez eu não abri. Sama, vou ter que jogar essa aí também, que é nova também, né? Eu usei uma vez, também não abri. O que acontece com duas lonas grandes, tá vendo? Uma não deu, se eu tivesse comprado uma grande ou uma pequena, tem carga que dava, tem carga que não dá. No meu modo de pensar, certo, três lonas, duas grandes e uma pequena, porque se eu tivesse uma pequena agora, eu jogava ela ali, eu jogava ela aqui atrás. Agora eu vou ter que abrir uma outra grande, que é igual essa aqui, que ela vai vir até aqui, ó. Pra trás, né? Ela vai vir até aqui, ó. Certo? Duas lonas grandes. E o ventão tá aí, ó. Brincando com ela. Eita, dói. Daqui a pouco eu arrumo ela e fica show. Aí começa. Aí. Viu? Alguns centímetros depois. Aí, ó. Já era, né? Já era! Essa carga aí, pessoal. Você tá maluco? Olha as escoltas aí, ó. Tem mais um lá no poço e tem um. Tem um brabo aqui, hein? Tem um graneleiro aqui, ó. Esse aqui é um velho, mas tem um Peterbilt do lado dele aí que eu vou te falar, hein? Esse aqui é um clássico, um Freightliner. Caminhão bom esse aqui, viu? Muito bom. Agora esse aqui, olha pra você ver. Olha essa máquina. Você tá doido, meu amigo. Olha isso. Esse aí é o graneleiro. O pessoal me pergunta muito sobre o graneleiro. Grava um graneleiro. Aí, ó. Pra vocês aí, o graneleiro, ó. Peterbilt. Bonito o caminhão, viu? Muito bonito. Muito bem cuidadão. Olha só. Você tá doido aí. Agora bora, né? Eu quero viajar, hein? Montana! Oh, não, aqui não é Montana mais, não. Norte Dakota. É Norte Dakota. É Norte Dakota isso aqui? É ND, é Norte Dakota aí. Ei, rapaz, é pra vocês verem, eu tô dentro do estado aqui que eu nem eu sei. Eu pensei que eu ia passar em Sul Dakota, né? South Dakota. South Dakota, tem um, o pessoal aí gosta de me corrigir, né? Fala sério, mata gente. South Dakota. Aí, ó, ND de Norte Dakota, né? Uau, tô aqui então, mãe, tô aqui. Caramba, entrei que eu nem vi. Nem vi.
banho agora, tomar um banho. Ó, ó o graneleiro lá, ó. W900. Um banho. E sai doido. E sai doido. E é estado de Minneapolis, Minnesota. Estado de Minnesota, né? Minneapolis é uma cidade. O próximo estado agora é o Wisconsin, depois Chicago. Aí nós chega lá. Aí nós chega lá na Indiana. Sabadão aí, ó. Tamo aqui. Comemos aí, ó. Chegou outro cara e chuchou aí. Tem mais outro chuchado lá, ó. Ah, olha o jipão, olha o jipão, olha o jipão. É o gladiador, é o gladiador. Eu ia dormir aqui, mas aí tava cheio aqui, ó. Não aguento. Eu já vi essa puxada aí, falei, aqui mesmo. Aqui mesmo. Não tava sem ninguém, eu tinha entrado lá naquele, onde tá aquele cara lá, daí falei, eu vi essa curvinha ali dentro, ali, essa barrigada. Falei, ali que eu vou dormir, ó. Beirando o milharal hoje. Levantei, vim aqui agora tomar um banho. Agora eu vou sair doido. Sai doido. Olha só, já deu pra perceber aí? As paisagens mudam completamente, né? Muita árvore, verde. Pra lá a gente vê mais. É diferente, né? Lá eu acho mais bonito. Não sei você aí, deixa nos comentários o que você acha. Assim, ou lá do lado do Wyoming, lá do Yellowstone. Aquelas paisagens lá pra cima, lá do lado da Califórnia. Aqui estamos em... quase entrando aqui na Pensilvânia. Quase entrando na Pensilvânia. Beleza? Daqui pra baixo é só isso aí, ó. Essa paisagem. Bem, bem diferente. Pensilvânia! As casinhas lá embaixo, pra que top. Rio aí, ó. O Rio Jaru passando aí. Virgínia, West Virginia, essa serra. Será que é pouca serra, né? É de 20 milhas de serra. É, se tiver nevando aqui, esquece, hein? Nem correntado sobe isso aqui, não. Na manha do gato, na manha do gato. É, nevando aqui já era, viu? Já era. Pegou um quiabo. Rapaz. Estamos aqui na Pensilvânia, uma cidadezinha pelo nome de Farmington. Farmington, como farma, né? Como rancho, como sítio. Pensa numa cidadezinha linda, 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 linda aqui onde eu tô, rapaz. Que coisa bonita essa cidade. Ela é bem pequenininha. Wine, olha o negócio de vinho aí, ó. Tá aberto. Que da hora, rapaz. Uau. Já vai entrar já em Maryland daqui a pouquinho. Uma cidadezinha show de bola. O norte da Pensilvânia, ele é gostoso, ele é bonito. Eu só não gosto. Olha lá a escola, os homens de escola aí dentro do barracão. É cidade do rancho mesmo, viu, rapaz? A única coisa que eu não gosto da Pensilvânia é só a área de Filadélfia. Cidade grande, olha aí, ó. Olha isso, rapaz. Que da hora. Eu acho muito bonito a Pensilvânia aqui, o norte aqui pra cima aqui, sabe? Agora, quando fala de Filadélfia, New Jersey lá embaixo, aí eu não gosto. Mas aqui pra cima é um show. De perto de Pittsburgh, descendo aqui um pouquinho pra baixo, Harrisburg,
essas cidades aqui, pra quem conhece, sabe o que eu tô falando. Rapaz, muito, muito bom. Top, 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 top. Tem hora que dá vontade de falar assim, parar o caminhão aqui, vou dormir aqui, cara. Comida nós tem, tô assando uma carne aqui no caminhão. Coloquei pra assar uma costela aqui. Deve ser da hora demais, viu? Aí, ó. Cemitério. Steam Town, Aparecida. Olha aí pra vocês verem. Que tranquilidade. Olha o perigo que tá vendo aqui, ó. Se forçar um pouquinho mais, eu arranco o mofle. Aí, tá vendo? Olha o cara lá do mesmo jeito, tá vendo? O eixo muito atrás, ó. E o paralama comprido, pega, tem jeito. Isso aí, é reservado aqui. Como eu abasteço nessa rede, eu tenho muito ponto, sabe? Aí eu posso pegar ali. Posso pegar o pagar com os pontos, né? Não paga com o meu dinheiro, sabe? Paga com os pontos aqui do posto mesmo. Isso é bom, isso é bom. Torar aqui por dentro aqui. Isso aí ali. Isso aí, tamo aqui na Maryland. Tá pronto pra entregar segunda-feira, hoje é sábado. Aqui, embaixo de água. Pensei que aquele carro ali tava aberto, uma porta preta. Ô louco. Domingão. Domingo cedo, meio-dia. Chegamos aqui pra entregar. Vou entregar amanhã, né? Eu vou... Eu tô trazendo isso aí, tá vendo? Por que colocar lona? Tá chovendo, tá vendo o negócio aí, né? Tá vendo aí, ó? Por isso que eu falo pra vocês, ó. Ó. Tá vendo o meu ali, ó? Lonado. Por que colocar lona? Vou deixar o trailer aqui. E vou ali no posto. Tem um posto. Tá dando 3 minutos, vou desconectar aqui. Vou só ficar ali. Tá bom. Fica top. Uma dessas portas aqui que eu vou entregar amanhã, mas é. Pelo que eu tô vendo, descarrega aí, ó. Isso aí que eu tô trazendo aí. Vou deixar um bilhete só, né? Deliver tomorrow, que é amanhã. Aí eu vou desconectar o trailer. Mas vou dormir aqui, né? Vou só ali no posto e passar o dia lá. À noite eu venho pra cá. Eu durmo aqui. Junto com o trailer. Deixa eu ver se eu achasse alguém aqui, rapaz. Acho que vou deixar ele aqui, ó. Vou voltar de ré, ó. Vou desconectar ele bem aqui. Ficar topzera. Topzera, né? Opa, aqui dá. Acho que dá pra passar. Eu vou ter que voltar de ré e fazer a manobra lá na rua. Chuvão, hein, menino? Chuva, chuva. Alguns centímetros depois... Conectei aí. Eu vou entregar nessa companhia aí desses caminhões. Vou entregar aqui, ó, nessa porta. Eu tava olhando aí no papel essa porta aí, ó. Essa é a companhia que eu vou entregar, ó. Driverless Service. Tá os caminhões deles, os delivery deles. Vou deixar o trailer aqui. Vou no posto que tem aí. Um posto aí. E é isso aí, ó. Ai! Bem que a mulher falou que dava pra dormir aqui. Ela falou, ó, lá tem overnight park. Se quiser ir dormir. Ó o linhão. Ó o linhão. Aí à noite eu venho pra cá e durmo aqui, ó. Yep. Top, né? Quando é assim é bom. Quando é assim é bom. Vou chamar a carretinha lá, né? No delivery. Vamos aqui no posto aqui. Aqui no posto. Tem um restaurante, shower, tava vendo aplicativo, tem até banho aqui, ó. Aqui, ó, no caso, eu não abasteço nesse tipo de posto, então quando é assim a gente tem que pagar. Nossa, ó, o burvão aí, esse é um 2020, 2021 mais ou menos, que é um Word, hein? Frontline lá, da Primer. Dois da Primer ali, ó. Isso aí, aqui paga pra dormir aqui, viu, pessoal? Trabalhando no aplicativo, eles cobram bastante aqui, acho que é $25. 25 conto aqui pra dormir aqui nesse posto aqui, ó. Olha o que tem aqui dentro aqui. Parece que tem até hotel aqui em cima, parece que isso é hotel, tá vendo? Legal. Eu não vou ficar aqui, eu vou voltar pra lá onde tá a carretinha. Só vim aqui mesmo só pra passar o tempo, o dia inteiro, né, parado. Chegou mais um aí, ó.
Eu parei aqui logo, logo esse cabo parou. Esse aí é da Landstar, tá vendo? Aqui no mall, aqui, ó. Tem um supermercado ali. E tem um outro supermercado aqui, ó. Ali, ó. Superstore. Ah, não, não é supermercado não, pô. Aqui não é um negócio de roupa. Ó, a Goodwill. Ali compra muita coisa usada ali, boa. Sabe, coisa boa, boa. Um Starbucks. Aqui tem um banco aqui. Ali, ó, tem um McDonald's. McDonald's. Tô fazendo um rango aqui agora. Terapia. Um restaurante ali também, ó. Legal. Superstore, mas é de roupa, cara. É roupa, tá vendo? Legal. E o supermercado fica aí, ó. Aquilo ali é um supermercado, ó. Tudo aí é um mercado. Daqui a pouco eu vou lá comprar uns trem. Só às 9, o cara chega pra descarregar. 7 horas agora, eu vou tirar a lona, vou deixar tudo pronto, né? Eu perguntei ele se podia fazer isso, ele falou que sim. Então vamos ver ali, pegar um café. Nem conectei ainda não, tá desconectado. Vou tirar tudo agora. E aí eu tirar tudo, amarrar, sortar tudo, tudo. Aí eu conecto aí. E talvez eu acho que é aqui mesmo que esses caras vão acabar descarregando aqui, sabe? Pelo que eu tô vendo. Começar, ó. Essa parte aqui, ó. Ela vem pra dentro aqui, certo? Depois eu pego lá e traz até no meio. Dou mais uma droba no meio. Depois a mesma coisa lá de cá. E aí enrola. Tem muita água. Muita água. Quanta água já escorreu aí? É, tô doido aí. Os caras não vão descarregar agora. Falou pra mim que só 9 horas mesmo. São 7h30. Você é doido. Tá bom. Se você prestar bem atenção, ó. Já é a armação do trailer, tá vendo? Da carga, tá vendo? Ó, certinho. Aqui é onde é que pega o vento, na cara, né, do produto ali, ó. Tá vendo aí, ó? Essa parte aqui, ó. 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 Vai lá. A lateral e a lateral. Tá vendo? Certinho. Atrás do mesmo jeito. Aquela lona de lá tem o mesmo jeitinho dessa aqui. Tá vendo, ó? Só de olhar aí já sabe mais ou menos como é que fica na carga. Quando é uma carga mais alta, melhor ainda é pra trabalhar. Carga muito baixa, muito ruim. Tanto quanto a lona sobra. Depois de muito tempo tá descarregando aí, ó. Colocando ali também. Nossa, muito tempo. Você é doido? O homem reclamão. Isso aí, moçada. O videozão vai ficando por aqui, ó. Estão descarregando aí. É rapidinho pra descarregar. O problema é chegar nesse ponto, né? Pra descarregar. É bem rápido. É. O cara veio falar pra mim que tinha muita gente aí. Tava com muito cliente, né? Hoje. Estão vendo essa prancha? Tá vendo esses negócios aqui? Ela era um Conastoga. Eles tiraram. Entendeu? Então é isso aí, o videozão vai ficando por aqui. Eu sou o Gilmar Teixano. Já estamos ficando vazio. Estou agoniado pra sair daqui já, ó. Deu de onde de parada. É de baixo desse fio de luz. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenha gostado desse vídeo. Compartilhe com seus amigos. Deixe nos comentários. Eu sou o Gilmar Teixeira. Tamo junto.